foi maravilhosa. Agora eu sei isso pra minha mãe. Vou mandar mensagem aqui no meu celular. Filha, cheguei! Oi, mãe! Vem cá. Oi, filha! Oi! Aqui. A mãe minha tá animada porque amanhã é o último dia dela. Ai, eu tô muito animada. Aí vai ser as férias de inverno, muito boa. Eu vou te contar uma coisa. O quê? A gente vai estar numa casa nova. Vou te mostrar. Tá vendo aquela casa ali? Que casa? Deixa eu ver. Aquela casa ali. É a nossa casa. Aí a gente vai lá naquele clube, sabe? Aquele clube que lançou. Que tal a gente ir hoje nessa semana? Temas, os deveres de casa. Ai. Aqui. Mas mãe, sim, de pelúcia, mãe. Eu quero. Olha aqui, filha. Tem. Aqui pra eu jogar. Eu posso ficar com esse quadro? Mãe, por favor, por favor. Mas esse quadro. Ai, adorei. Lembra? Deixa eu aqui entrar. Olha que banheiro lindo, filha. Deixa eu ver. Oh, que lindo! Eu adorei a toalhinha rosa. Azul, minhas cores favoritas. Também amarelo. Ai, aqui já tô fazendo meu tema de casa. Ai, pronto, já terminei. Ai, tem que enviar ainda. Ai, enviei. Agora eu vou ver um pouco. Eita! Ai. Vou ficar aqui sentada. Ai! Eu caí sem querer. Peraí, vou colocar assim. Ui! É muito bom fazer isso. Eu tô tendo uma boa. Ai, aqui eu acho que eu vou desenhar um pouco. Vou desenhar um sol. Filha. Oi, mãe. O almoço já tá pronto. Tá. Eita, o elevador chegou. Aí, foi. Tá, filha. Cadê você? Aqui, ó. Frango. Comer. Nham, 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 nham.
É o melhor filme que já comi na vida inteira. Come esses bolinhos aqui, ó, que eu fiz também pra você. Agora é meu suco de favorito. A gente vai ficar aqui as férias de inverno toda? Não, filha, aqui é a nossa casa, tá? Ah, que e aí? Nossa. Aí é assim. Aí a gente vai passar as férias em outro lugar. Entendi. Mas você não pode fazer com isso, né? É surpresa. Um pouquinho, tá com pegou? Filha, não, é que a mamãe tá trabalhando, mas tu não tem. Mas tu não tem lá teu computador, o teu PC? Sim, ai, tu foi aqui pegando meus bonecos, peraí. Voltar. Tô voltando pra casa. E o Bió precisa mandar aqui no quartinho. Vai lá, tá mamãe. Eu vou tentar aqui no quarto rapidinho. Pronto, agora eu vou jogar aqui com a melhor amiga do universo. Oi, amiga! Oi, amiga! Vamos jogar o quê? Que tal a gente jogar Brooklyn Heaven RP ou Roblox? É muito legal. Legal. Ai, foi muito legal jogar, né, amiga? Oi, mãe. Pode ser. Ô mãe, a gente pode ir lá no ginásio Utopia. Então avisa pra essa amiguinha que a gente vai sair só por alguns minutinhos. Amiguinha, a gente vai sair por alguns minutinhos. Não se preocupe, ok? Tá, amiga, eu te espero.
Tá bom. Tá bom. Tá, vamos lá. Pode pegar o carrinho. A gente vai precisar de leite. Epa! A gente vai precisar do leite. Ok, check. A caixa de leite tá aqui. Eita! Uma coca. Sim. Uma maçã. Chocolate pra fazer. Bom. Pra fazer bolo. Galinha. Frango, banana. Fruta. Abóbora. Tá. Eita! Tá. Continua. Tum, tum, tum.